Esse adversário aí é um controle por mês, porque o tanto de playlock que ele faz não tem controle. Aí é foda, mano. Meus controles vai durar muito tempo, então, quando eu uso playlock. Acabou os piqui guais, tudo. Aí acabou. Aí pode Vou falar em esquecer. Piqui, tá na app, hein, né? Tá, agora já tá chegando aí. Já tá, o pessoal já colheu, na verdade. Já foi catar, na verdade. Já chegou uns piqui grandes, né? Agora tá, aqui tá vendendo uns pequenininhos ainda. Depende da região. Lá na região a família da avó dela tem fazenda lá, já tem uns piqui grandes, que é lá em Uruaçu, tá perto de Miracema, aí já tem uns piqui Ah, é, brabo. lá já tá grande. Já, Ah. é os brabão. Mandou mensagem no Insta lá, já responda, rapaziada. Ponto PC, os aplicativos solidários? Como assim, ô Cleison? Esse daqui é mais fraco um pouco, rapaziada. Estamos tentando melhorar ele. Nossa, ele tirou o Rose Key aqui. Ah, ele tá jogando a Dessa caneta. 4-2-1-3. Tá quase um pulão já, hein, velho. Fulan, esse papo é negociável? Opa, dá pra pegar o fulano já. Vai ser o jeito, né? Esse Sissoko aqui, ele botou evolução, mas não tem, rapaziada. Eu acho que acabou a evolução. Ele ficou como se estivesse evoluindo. Eu consigo terminar, será? Ah, eu consigo terminar ele ainda com esse, né? Porque a outra já acabou. O Curio de Gus, força total. É, a outra já acabou, infelizmente. Eu acho que não. Ou ele não evoluiu no Rivals? Podia ter evoluído. O cara tirou o Alvaro. Mano, eu achei o Alvaro ruim, viu? É Falar a horrível, joguei com verdade. ele. É horrível. Achou ruim também? Achei Nossa ruim. senhora. Ele é pesadão, velho. É foda. Ele tem o Dezali e eu tenho o Saliba também. O Dezali é bom. Tem o Mendy, inegociável. Mas o Lizaraz acho que tá melhor que o Mendy. É, tem o Walker, o de Lorenzo é melhor, mas pra linkar tá difícil. Aí a gente tem Sonaldo, Matuidi e Sissoko. Kewell. E aí a gente pode vender o Papan e trazer o Forlan. Rapaziada, gente, eu tô fazendo essa live aqui mais cedo hoje, porque eu tenho um compromisso hoje às 6 horas. Engraçado que os jogos são bem diferentes. Eu jogo Divis, jogo. Mano, cara, parece que cada hora é um jogo diferente, tá? É, moço, você tá doido. E a tática? Tem tática que eu jogo só no Divisa, só. É, não, é louco por isso. Ah, subiu, fulano. Eu vou ficar sem banco, né? Ô, Ala, eu acho que Isso não que vou pensar importa. fazer essa puteias não, porque você vai gastar 500 mil, por mais que seja na sua cabeça seja só 500 mil, mas ela muda um só, mano, de pontuação em cada atributo. É muito pouco para gastar 1,5 milhão. Porque você tá gastando em forragem, tá ligado? Você pode não estar gastando em coins diretamente, mas forragem sua fica. Vou perguntar ele se esses caras aqui podem vender e depois eu listo. Rapaz, Quem sabe joga mata-mata, né? os meus brinquedinhos aqui de. Eu coloquei Bruno Fernandes e De Jong na volância pra poder dar o link mesmo, Ah, Nevinho. foi os dois mesmo? É, porque depois não vai adiantar, vou ter. Aí eu ganhar mais dinheiro aqui, eu já. Eu vejo o que que dá pra fazer. Vendeu já? Vendeu nada.
É, pode sofrer um pouco para marcar, mas pelo menos para jogar para frente dá. Vai vender lá. Nossa, então eu aprendi um negócio contra o PN. Quem faz mais gol ganha esse jogo aqui. Esse negócio de defender é pra quem. Tem lógica não, você é doido. Um jogo com 9x7. Essa carta aqui é boa, hein? Trouxe o Vinícius Júnior pro time também ontem lá, ajudou pra caralho, velho. Ele é bom, né? Porra. Eu achei. Assim, é que pras pontas, eu fiz o Rafinha também, saca? Ele não fez muitos Sei. gols, mas uma coisa que eu prestei atenção assim ontem jogando é que quando você tem os caras mais lisinhos, principalmente da para as pontas, você consegue fazer muito, você consegue abrir muito espaço driblando, correndo e aí fica mais fácil para os atacantes. Antigamente, eu colocava uns caras na ponta e eu achava que os caras tinham que fazer gol. Mano, esses caras é para abrir espaço só e tá ótimo. É, pô, exatamente. Por mais que ele seja um Você milhão, seja podia muito caro lembrar aqui. nele, mas ele, pô, ele conseguiu abrir espaço demais ontem. Eles é pra, tipo, puxar mesmo. É. É, pra. Aí depois tocar a bola pro cara fazer o gol. Porque fazer gol eles não vão fazer muito, não. O Adama até que faz algumas vezes ainda. A dama vai levar nos peitos, vai trombando, vai. Vini, junto você pega, fica no L1 ali e faz o boost. Aí já toma uma distância gigantesca do cara. Muito fácil fazer gol com ele correndo. Calulu tá 60k. Usa esse Kini? Não, eu prefiro o Forlan do que o Kini, velho. Eu não sei se ele vai gostar depois, porque eu acho o Forlan excelente. Eu só ouvi o áudio que ele me mandou aqui, rapaziada. Peraí. Falou que eu posso vender lá depois. Vai ficar bom que dá pra mexer alguma coisinha no time aqui, beleza? O Stélio já tá sofrendo já, então a gente compra o fulão e mais um aqui pra gente usar. O resto vai ser eleito melhor do mundo esse ano, certeza. Não tem como. quatro. Não tem. Ele deve ter caçado, será que não? Não tem. Quiser análise aí, é só mandar, Pedro, que eu analiso, beleza? Esse Aguaspa é ruim, eu tirei ele. Rapaz, ele é bom demais, tá doido. Aí tem que saber usar ele, meu guerreirinho. Só correr pra frente e querer chutar não é muito fácil, não. Tem que botar o time pra jogar, papai. Aqui, ó. Toca meu boi. Tem que botar o time pra jogar, ó. Os fãs ganhar hoje, o Romero evolui? Mano, eu não sei, velho. Provavelmente sim, né? Não sei. Não achou ele pesado? Não, mano. Porra, ele é bom pra caramba. Ágilzinho. Tem que usar, é que você tem que usar o Speed Boost, né? Tem que aprender a usar o Speed Boost, senão. Restante ranking 1 que você tá pegando aí, quando chega dezembro, esses caras já tem todos os totes do. Porra! Fala, Bruninho! Vou criar um comando com a live do Neiva aí, quando alguém perguntar, coloca exclamação Neiva. Aí vai pra live dele, eu vou colocar. Valeu. Não tem chance do Romero evoluir essa rodada. Ele depende do número de vitórias, né? Quantas vitórias que o Tottenham já fez? Acho que completa três, ele já evolui. Hoje ele evoluiu antes. Acho que eu não sei. Já evoluiu uma? Já tem três vitórias, então ele já subiu uma. Agora só pra ele fazer gol é quase impossível. O Nico, será que como é que tá o Nico? Olha, o menino aqui que tem o Nico, ele falou que tinha que torcer esse jogo pra ganhar, pra evoluir. Deve ser só pra fazer um gol. Ou um gol não, deve ser só vencer. Ele vai ficar top se ele subir. Ainda mais que não tem ponto. Saliba, meu queridão. Saliba bravo. Vini vale a pena ao pé do Mbappé? Se você não tem grana pro Mbappé, Saliba, ou Vini rende. Se você não tem, se tem pro Mbappé, aí não tem como. Mas agora que o Mbappé virou a máquina de novo. É, tem como.
Antes de atualizar, eu não tava gostando dele, velho. Eu ia trocar ele nos times que tem aqui. Não consigo, não tava conseguindo jogar com o Mbappé. Não corria, errava muito gol, ficava muito impedido. Isso aí foi um negócio que eu achei que eles deram uma melhoradinha. Parece que ele ficou, começou a ficar menos impedido. Chapadinho. Ah, tá 0x0 o jogo. Eu tô achando que tá 1x0 pra mim, cara. Fodeu. Nossa, eu tô achando que o jogo tá 1x0 pra mim, caralho. Tô aqui brincando. Caralho. Nossa, pior que eu vi que tava impedido, rapaziada. Toquei de besta. Errei ainda. Que valoriza. Aquela carta era do ME, pô. Bom, Bruno! Ah, Lucas, tudo bom, cara? Você iria de Drogba e Vini ou Mbappé e Adama? Nossa Senhora. Esse Adama aí é, você está falando que é horrível, mas ele tá meio time que ele é forte, corre pra caralho. E acho difícil essa pergunta aí, mas a lógica varia de Vini e Drogba, porque o cara tem que saber jogar com esse Adama aí, né? Qualquer um que joga com ele não, tá? Só pra. É, concordo. Eu não sei jogar com ele, por exemplo. Usar o que ele tem de melhor. Eu achei muito bom. Só que ele não chuta bem, não. Ah, não, cara. Acho que não tomou esse gol doido na mão, não. Vocês querem comer, pô? Achei que ele ia sair em goleiro. Voltei, galera. Nossa, que tapa do Fulanaldo. Tá louco. Se eu empatar, eu acho. Vou dar só um anzinho aqui, safe. Coisa lá. Vai ter umas 5 horas, 5 e pouquinho de daqui. Eu vou só tomar um banho e já vou pra São Paulo. É uma horinha daí, é? Uma horinha. Alguém joga no PC, manja dessas configurações, rapaziada? Às vezes eu sinto que o jogo no PC tá mais pesado algumas vezes. No PC deve ser embaçado pra achar a configuração certa. Mano, é uma bagunça, velho. Eu acho. Deve ser Os caras bem. mexem lá dentro lá das configurações da NVIDIA. Aqui tem jogo que é lisinho, mas tem jogo com a tragédia. Tem vezes que eu uso Nossa. contra-ataque, tem vezes que eu uso outro. Eu acho que o Raikkonen deve ser muito bom, não, Rafael. Eu Melhor você gosto desse tentar jogo usar aí. outro mesmo, sabe? Nem pra saber, né, velho? Quem que é quem? Eu tenho que aprender. Mano, eu sou tão desligado dessas coisas. Acho que o PH mostrou pra mim esses dias. Eu sou tão desligado que nem olho. Eu só aperto de jogar e vou jogando, galera. Eu nem olho uniforme. Aí pega uns uniformes de jeito aí, ó. Entender, mano. Você perde essa bola aí, acabou, velho. Cara, eu tô pra quitar essa partida aqui, mano. Tá dando agonia, Por quê? velho. Tá dois uniformes brancos, mano. Ah, nossa.
Hoje no Fome Branco, cara. Só Bradeira, pelo menos foi para nós, né? Fala, Brendo. Tô perdendo ali, não sei quem que tá certo. Ô, Joãozinho, tamo junto, meu parceiro. Valeu aí, Deus abençoe. Tamo junto. É nóis, brigadão aí. Bora que bora. Ah, né, vagabundo? Vamos ganhar todas? Lá dentro. É, Elira, tava lembrando quando você fez o vídeo com o cara do Reversão. Ah, o Cossiel, né? Ah, Cossiel é gênio, velho. Nossa, Cossiel tem que fazer mais uns vídeos com ele mesmo. Foi é. É. top. Na hora que eu voltar de lesão, eu vou gravar mais com ele, mas vai demorar um tiquinho ainda. Você tinha que gravar aquele outro lá, aquele. Como é que chama? Que lá não precisa de correr nem nada, Tem um né? da sinuca, tem vários que esse colega faz que é bom, mano. O de experimentar os trens, aquele lá é bom demais. Ah, do Experimentar as corrida ruim, comidas da né? caia. Não vai quitar, rapaziada. Obrigado aí, viu, João? Deus abençoe, mano. É nóis. Chutei de primeiro, o cara não dominou a bola ainda pro Barreiro. Wendy, você já gravou com o Adorar. Fred? Já. Fredão, gente boa também pra caramba. Fredão. Mandaram a foto do Saliba 95 no grupo. Vai dar pra comprar essas caras do balão. Vai não, mano. É só empréstimo, João. Eu só não sei como vai funcionar, velho. Vai falar, o xerife falou que era só empréstimo. Nunca vou entender um evento de empréstimo. Primeira vez que acontece isso, eu acho. Foi pausa aí no quitou, velho. Preciso. 17 minutos. Ah, Leira, é verdade que o quarto louco quase te virou do avesso. Modo de dizer, falando que queria vender a taça do Puskas. Não, ele botou no o bait, o clickbait que chama, né? Ele colocou que ele te dá live do vídeo justamente para criar muito engajamento, mas em nenhum momento eu falei que eu queria vender. Eu falei, se algum dia tivesse a possibilidade de vender, eu só venderia para poder montar uma parada que eu queria fazer em Goiânia, que era montar tipo um instituto meu de games, montar uma equipe para poder incentivar outras pessoas a jogar, mas outras crianças que não têm condição, né? Porque hoje em dia você não sabe que ter um FIFA, ter um time, não é barato. Então, é mais ou menos isso que eu falei. Só que aí, pra dar vídeo, né? Visualizações, eles colocam outras paradas. Eu acho que vai ser assim também, pelo. Vai emprestar pra WL e aí, tipo, quem tipo, usar as cartas e fazer, sei lá, gol com a carta, alguma coisa, vai ganhar pack. Provavelmente seja isso. Já tô escaralhando tudo já antes de dezembro, né? Meio loucura esse movimento deles aí. Mas eles querem vender. Se brincar, eles vão botar em pack essas cartas de empréstimo Já pensou? aí. Não vi nada. Já pensou? Vamos usar, João. Vamos ver. Eu acho que esse Rodrigo vai ser apelão demais, né? Vai ser um absurdo. Ele é forte e rápido agora, essa carta dele Tá falando do Rashford, né? Rápido, veloz, ágil. É o Rashford, certeza. aí. Certeza.
Fala, Japarik, meu querido. Japarik. Esse é feio. Japarik é muito feio. Não é feio, eles provêm de beleza, mano. Fala, feio japa. Esse hash presta é meu? Tá Pois doido. não, você vai tirar Bia Han. Mbappé 92. É. Jairzinho. É pra time exclusivo, né, galera? Não é pra. Tá doido. E é foda. O hash foi é pro time, tipo, o ideal é seja evoluído. Eu acho que ele tá usando com ouro, hein? Nossa, isso tudo que eu tô falando pra vocês é com ouro, tá? Se fosse o evoluído, tinha 6 mil gols já nos campeonatos. Todo mundo comprando o hash agora. Blackjack, tô jogando, só que eu tô jogando em off, eu já parei. Joguei ontem. É bom demais, o Blackjackzinho, quando você pega o jeitinho de jogar dele, é gostosinho, velho. Bom demais, hein? Aí, galera, tô falando pra vocês, o hash é isso aí. Não quiser comprar ele, não compra, tá? Não compra não, mas é isso aí, ó. Ele é forte igual o Cristiano, drible igual o Neymar, finaliza igual o Cristiano e o Messi junto, ainda dá esse passo lá ainda, ó. É completo, mano. Fazendo o trade do hash. Valeu quem seguiu nós aí, rapaziada. Tamo junto. Perdido, tá doido. É, né? Esquerda do Messi. É, isso aí é um cara completo. Tem hora que eu acho que ele foi feito assim pra um. Ai. Eles foram fazer o Ronaldo Fenômeno sem querer, fizeram o Rashford. Na hora de definir a cartinha. Não tem como, não. Ah, tá chovendo muito aqui, bicho. Tô escutando ele barulho. Ele comprou sem Rashford e deixou na lista. Olha lá, vai ele de novo, ó. Final, eu tô falando pra você, ó, cavadinho do Messi aí. Só quem conhece de futebol sabe o que eu tô falando aí, ó. Quem conhece de futebol sabe aí. Tem que fazer. Quem conhece de futebol sabe. Passando do PDzinho, apanhou no Brawler, deu a... Ele jogou, tá jogando, né? Ele jogou, mas ele sofreu um pouquinho. Sofreu? Você nem tá jogando tão bem, não, né? Quem? PD? Tá jogando bem, mano, só que ele... Ah. Ele vibra muito, né? Gosta de fazer uma jogada diferente, ele. Olha lá, Detro! Compra não, bobo! Não compra não, galera! Não compra não, tá? Compra não. Não sei que dia que eles empréstimo vem, se é tudo amanhã ou se já vem hoje. Acho que é só amanhã. Boa tarde, esse Upamecano na Evo. Leo, será que vai ficar. Cara, eu acho que a zagueira aí que tem pace e tal, você tem que olhar mais o Playstyle Plus, mano, que eu acho que é o que mais faz diferença mesmo, assim, nessas cartas. Que golaço, hein, rapaziada? Amanhã que vem os Balão d'Or, eu acho que é eu, João. Junto com esse outro evento. Golacinho esse aqui, tá? Golaço foi esse aqui, meu. Você tá doido! Eu acho que falta carregar mais força no escanteio, mano. Joga WL no PC também? Jogo. Joga no PC. Eu e minha equipe, a gente joga. Temos vagas, viu? Só chamar aí. Só pro play jogando.
Lá dentro, o nome dele é que? É co? É que? É que? Co? Co? Não, tem jeito, galera. Já me arruma um quarto de hóspedes aí. Oh, nossa senhora. O som tá baixo, rapaziada, pra vocês aí? Tá live? Tá live, que suíço? Fala comigo, bebê. Não tô te ouvindo, tá, Nevinha? Vou almoçar aqui. Beleza. Vou voltar aqui rapidão aqui pra ficar na resenha dos caras aqui, mas agora eu volto, tá bom? Já já vou sair também, já já. É nóis. Valeu, valeu. Tchuturu, tchuturu. Ô, rapaziada. Seguinte. Preço da Ega 120. Tô tomando o AD do Provão Paulista, que foi no dia 30. E olha que eu venho no estado gastando dinheiro. É. Pessoal gastando dinheiro onde vocês estão, né? Nas lives. Estudar que é bom nada. Rapaziada, tamo junto. Fiquem com Deus. PH, tamo junto, irmãozão. Tamo junto, irmão. Valeu, bom, amanhã, bom torneio lá. Valeu, valeu. Falou, rapaziada. Amanhã nós estaremos junto, firme e forte, beleza?